Outubro da economia na Contata em Rio Claro. Você vem, você economiza. Torneira Deca Lavatório R$179,90. Passeia em casa com caixa R$159,90. Revestimento Via Rosa R$27,90 metro. Kit de móveis em Cepa R$598. Tanque Selite com coluna 38 litros R$378,90. Aproveite a troca de mostruário de portas, janelas e vitrôs da Sasazaki. Até 50% de desconto. Contata Materiais para Construção. Rio Claro e Santa Gertrudes.